Bora aprender a fazer essa fogueira para você poder arrasar na sua decoração junina. Vamos começar enchendo os balões 260. Eu usei o balão da Pique Pique. 260 na cor amarelo, vermelho e laranja. Então nós vamos montar a base. A base é formada por 4 balões maiores e 4 balões menores. Vamos unir um no outro com o próprio gargalo do balão. Role bastante, tá, pessoal? Para ficar bem firme e não ficar caindo. Depois é só pegar os balões 260, 2 de cada cor, para formar a base principal. Amarrar um gargalo no outro. Amarrou tudo, junta todos os balões, coloca na base e a parte de cima. Agora comece a colar os outros balões com cola quente. Se você gosta do meu conteúdo, já envia para aquela pessoa que vai amar essa ideia para poder fazer essa fogueira. Arrasar na festa junina. Isso aí já estava colando todos os balões com cola quente. Cola embaixo e em cima, tá? Finalizei com esse resultado incrível dessa fogueira de balões. Pessoal, lembrando que o passo a passo dessa fogueira vai ser na nossa área de assinantes.